Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma corrida de Super Metroid Randomizer aqui pela SGPT. Hoje teremos a disputa acirradíssima pelo terceiro lugar. Quem é que vai levar os 5 dólares do terceiro lugar? Quem não conhece o torneio, ele já está chegando na etapa final. Os dois competidores vão correr para ver quem é que chega mais rápido, de acordo com a lógica do Vale Randomizer da SGPT. Já estamos no final do torneio, ainda falta essa partida, mas a partida final entre a Francia, a Celeste e a Scarlet. E a primeira colocada vai ganhar 20 dólares, a segunda colocada vai ganhar 10 dólares e o terceiro colocado vai ganhar 5 dólares. E hoje pode ser que teremos um terceiro colocado definido. Hoje teremos duas partidas, mas sendo melhor de três, pode ser que ainda teremos mais uma partida para decidir o terceiro colocado no futuro. Então, bem-vindos todos que já estão aqui assistindo. Bem-vindo, o Júlio Fake, olha o homem da gaita aí. Espero que todos estejam conseguindo me ouvir bem. Daqui a pouco a partida já deve começar. A gente teve alguns problemas técnicos. E lembrando que tem um delay de 10 minutos dos participantes para que nenhum deles fique olhando a live do outro e possa receber alguns spoilers e ganhar algumas vantagens. Aqui, os nossos corredores já começaram a correr uns 8, 9 minutos atrás. E daqui a pouco a gente já deve está começando a ver a partida. E pessoal, quem é que está no chat aí? Deixem aí suas apostas, comentem time Leaf, time Rubens Farias. Os dois são excelentes jogadores e eu tô com altas expectativas para essa partida aqui hoje. Também lembrando para vocês que a SGPT não faz somente torneios de Super Metroid, faz torneios de vários jogos. Inclusive, estão organizando agora um torneio de Metroid Zero Mission, cujas inscrições são até maio. Quem se interessa em outros jogos da franquia Metroid e acha que consegue se dar bem nessa partida, então eu convido todos aí a se juntarem na comunidade da SGPT. Aqui aparentemente os corredores já estão prontos. E iniciou a partida. Aqui a gente tem o Tsu. O Tsu daqui a pouco vai fazer o sync entre os dois jogadores. Quero agradecer ao pessoal da SGPT por todo esse trabalho que há por trás que vocês não veem. E o Júlio já torci pelo Leaf na última, precisa dar uma variada. Tá bom então, o Rubens. E os dois partindo pro começo de sempre. Vamos ver aqui se teremos a Morph Ball Vanilla ou se ela pode estar no teto. Essa sala do poço é uma sala meio subestimada porque ela é bem difícil de você fazer com fluidez. E aí, seja bem-vindo, Vitor. Go, go, go! Deixem aí seus palpites de quem vocês querem que ganhe nessa partida. Lembrando que o vencedor vai ganhar 5 dólares. E os dois pegaram a Morph Ball Vanilla. Vou marcar aqui para os dois. E o que será que teremos aqui nos primeiros mísseis e no teto?
Lucas Team Leaf. A gente tem um Team Rubens e um Team Leaf. Vamos ver quem é que tem uma torcida que berra mais alto. Match do Leaf trollada hoje, a gente espera que não. Na última partida, o OBS do Leaf não colaborou muito com a gente, deu umas travadas, mas esperamos que hoje dê tudo certo. Estamos partindo ali para checar o teto. E teto Vanilla, que legal. Teto Vanilla, um Energy Tank aí. E o Rubens tendo um pouco de dificuldades. O Spazer, nossa, Spazer assim cedo. O Rubens com um pouquinho de dificuldade para subir ali naquele teto. Se você não pega os primeiros ciclos direito, é um pouco difícil mesmo. E como ninguém pegou o Power Bombs, hoje a gente não vai ver Billy Mays. Capaz deles voltarem depois, mas geralmente o pessoal só vai em Billy Mays quando é bem early game e estão precisando de vários itens. Olha só, e abriram uma predição aqui. Quem é que vai levar a primeira partida? Leaf ou Rubens? Quem é que vai chegar mais perto dos almejados 5 dólares? Lembrando que 5 dólares em 2021, nessa cotação, é um baita prêmio. Já dá para comprar algumas caixas de Kinder Ovo com esse dinheiro. Hoje vou torcer pro Leaf. Ixi, então temos duas pessoas torcendo pro Leaf e uma pessoa torcendo pro Rubens. Olha só. Os dois partindo pro Bom Torizo. Tá uma run bem vanilla, tirando o Spazer, né? Mas os dois estão seguindo a lógica normal ali. E o que será que tem ali em Bom Torizo? Será que é Bombs ou Power Bombs? Tim Rubens com Scoffie, seja bem-vindo. Ah, então tá bem acirrado aí. Tá bem acirrado. Os dois têm bons fãs e pegaram Power Bombs. Power Bombs agora no início é bom porque vocês conseguem fazer alguns checks a mais que não daria para fazer com bombs normais. Por exemplo, a sala dos ETKuns, vocês conseguem fazer, se tiver Power Bombs, consegue checar algumas coisas em Tank Brinster também. Então o pessoal geralmente gosta de ver Power Bombs aí no início. E os dois terminaram a luta contra o Bom Torizo sem maiores dificuldades. O Júlio dizendo que a sua torcida é mais forte, vale por 3 ou mais. Ixi, duvido. Só, assim, eu deveria considerar, porque também se chama Júlio, né? Então, deveria considerar, mas vamos ser justos aqui nessa competição, né? E os dois estão indo checar. Não, o Rubens Farias vai checar Billy Mays. Nossa, que estratégia inusitada. Já vemos divergência e Screwattack aqui no início. Nossa, Screwattack logo de cara, assim. Então a gente vai ver o Ernofer bem cedo aqui. Mais Power Bombs pro Rubens Farias. Então não vai precisar voltar para a nave, capaz de até... Ah, e nem foi para Billy Mays, ele só quis checar esse item. Não, é uma estratégia válida. Será que o Rubens vai checar Gauntlet? Porque agora ele tem a quantidade de Power Bombs suficiente para fazer esse check. Pois é, quem diria esse check aí? Checando Old Brinster. É pouca gente que volta para fazer esse check aí. Se bem que teve uma run recentemente, eu acho que foi o Yuri Salgadinho que checou até o Cratere Super. E aqui a gente viu que na saída de Gauntlet tem Space Jump. Space Jump não é, na lógica, é um item requerido, mas com a habilidade dos jogadores que a gente tem aqui, não será necessário eles usarem esse item. Ou pode ser que seja necessário se eles não encontrarem outros itens para ir para a Lua Ernofer. Nunca se sabe.
enquanto o Lief tá um pouco na frente, mas agora não dá pra saber nada assim com essas decisões, porque são as decisões padrão, os dois estão fazendo as rotas padrões, só a única divergência maior foi o Rubens partindo ali pra baixo, pra Old Blister, pra checar aquele item que no final era um Power Bombs, e os dois têm o conhecimento de que tem um Space Jump ali em Gauntlet. Agora vamos ver se os dois, se algum dos dois volta lá para Gauntlet para checar. Eu concordo contigo, Júlio. Space Jump com Screw Attack é um combo ótimo. Ajuda muito a ganhar velocidade. E por enquanto nenhum Major Item novo aqui. Nessa seed aí pode acontecer qualquer coisa. E a gente também não sabe o que é que tem em Gauntlet. Muita gente evita ir pra Gauntlet porque as configurações do Valor Randomizer usam Suits Restriction, que é uma configuração que evita que você tenha o Valor Suit ou Gravity Suit logo no início da partida. Isso daí deixa o jogo um pouquinho mais dinâmico e não deixa os jogadores em Go Mode tão cedo. Que geralmente é isso que a gente quer numa partida de Randomizer. Quando tem uma rota muito boa, ou itens muito bem posicionados, pode ter o problema de a sorte não afetar nada, a rota não afetar nada e você só ter uma corrida de habilidade. Isso que é a graça de uma corrida de Randomizer. É bem acessível. Ah, obrigado por avisar, Lucas. Esqueci de marcar o Skull Attack do Rubens. Tá marcado aqui. O Leaf aqui skipando o Kappa Tank. Franci também na torcida pro Leaf. O Leaf feliz agora que não vai precisar dormir no sofá. E o Leaf partindo para Pink Brimstar, para Big Pink, enquanto o Rubens está aí correndo atrás dos itens aí nessa área dos ETQs, que infelizmente não teve nada muito importante aqui. Essa sala aí do Mission Impossible com o Skull Attack também é um alívio. É muito fácil você perder vida de bobeira aí. E o Mission Impossible Vanilla. Rubens tem um pouquinho de trabalho aqui para pegar essas Power Bombs dos ETQs, mas conseguiu. Há boatos que se não conseguir os 5 dólares vai pro sofá do mesmo jeito, eita! Ah, então o Leaf está sofrendo pressão aqui. Nada aqui. Poxa, essa seed aqui não está sendo nem um pouco benevolente. Está sendo até troll para dar spacer tão cedo para os jogadores. Pelo menos deu um Skull Attack que ajuda bastante, mas ainda não vimos nenhum item de progressão realmente necessário. O Leaf tentando fazer o Gate Glitch. Ele conseguiu de primeira, olha só que habilidade. De qualquer forma, não ganha 5 dólares. Porque então, o Rubens ele ficou um pouco atrás porque ele decidiu checar Old Brimstar. Ele pegou as Power Bombs, só que ao invés de ele somente checar os Last Missiles, ele desceu para Old Brimstar para checar aquele item, e no final tinha só uma Power Bomb. Mas o Rubens já fez um... Ah, não, achei que... É, o Rubens ele ainda tá
pouquinho atrás, o Leaf vai soltar as power bombs aqui pra checar o que que tem. Não sei se ele só vai checar, se ele vai partir pra Glimmer, provavelmente não, provavelmente só vai checar quais são as power bombs. E obrigado, Júlio, pela correção, não é Old Brinster, é Old Mother Brain. Aqui no tubo de Glimmer, nada. Essa seed aí tá bem fraquinha, na verdade, não tá tendo nenhum item de progressão óbvio, apesar de que os dois têm conhecimento de onde está o Space Jump, então saber onde está o Space Jump em Gauntlet talvez influencie bastante as decisões, porque você pode partir para Gauntlet e não precisa gastar tempo tentando fazer o CWJ para ir para Wrecked Ship, que é bem difícil. O Leaf aparentemente já tá subindo aqui a Red Tower, então vamos ver se ele vai partir para Gauntlet para pegar o Space Jump e facilitar a vida, ou se ele vai mandar um CWJ na cara e na coragem aí. O Asbel falando que ele quase morreu de graça. Pois é, o Scrotec ele facilita muito nessa área. E aqui essa... Nossa, o Rubens está indo para essa sala dos Hoppers, que tem que tomar bastante cuidado. Ele tem o Scrotec, que deixa mais confortável, mas mesmo assim, essa sala dos Hoppers sempre me dá medo. Mas aqui a gente vê ele jogando seguro. Não teve maiores problemas. E aqui em Red Tower, por enquanto, não encontraram nada. E o Rubens vai partir para Glimmer. Nossa! Temos uma divergência de rotas aqui. Não? Não vai partir? Então provavelmente vai partir para Gauntlet para pegar o Space Jump e já vai para Wrecked Ship. Tô achando bem interessante essas decisões. O legal é que essa divergência de rota, elas deixam o jogo bem mais dinâmico e fica mais difícil ainda saber quem é que tá ganhando, não é somente uma disputa de habilidade. E subir aqui pra cratéria também é uma boa opção, porque de qualquer forma ele vai ter que descer Red Tower para checar tudo depois de Wrecked Ship, então não é uma decisão ruim do Rubens Farias. Que cara doido, meus pontos. O Júlio indignado aí no chat. E agora os dois se encontraram, só que o Leaf ainda tem uma vantagem porque ele já fez o cheque de Red Tower. Então ele já ganhou algum tempo com aqueles cheques. O Rubens Farias, quando ele sair de Wrecked Ship, voltar para checar lá embaixo, checar Norfair, Maridia, ele pode ainda precisar fazer alguns cheques. E que infelizmente não vai encontrar nada, só vai perder tempo. Agora a Gauntlet bem sossegada. Os dois têm Scrotec, os dois têm também várias Power Bombs, então vai ser bem tranquilo. Não imagino ver eles morrendo. Apesar de que esses Yapping Maws aí, se um deles te pega sem o Variassault, pode causar um dano bem difícil de se recuperar depois. Aqui em Gauntlet só tem esse míssil, então o Leaf já passou, o Luiz Farias também, e os dois estão partindo aqui para pegar o Space Jump na saída de Gauntlet. Estratégia diferente do Leaf, eu nunca tinha visto alguém usar Power Bombs aí.
o Rubens ganhando um pouquinho de vantagem na execução, mas execução não é tudo em randomize, ele isso daí não garante nada porque ele ainda tem alguns checks para fazer. Essa corrida ainda é de qualquer um dos dois. E tá uma corrida bem sincronizada, os dois fizeram quase todos os mesmos checks, apesar de terem feito rotas diferentes, os dois são em lugares bem próximos aí. Leaf partindo aqui para verificar o que que tem em cratera Power Bombs. E o Rubens Farias também tá indo. Ficou meio hesitante se iria para lá ou se ia direto para Rightship, mas na dúvida vamos pela segurança aí, vamos checar tudo aí. O que será? Só mísseis normais, nada demais. O Leaf retomando um pouco a vantagem por causa da execução do Rubens, que foi um pouco melhor em Gauntlet. Mas lembre-se, essa corrida é de qualquer um ainda. Seja bem-vindo, padre. Eu amo esse nick, Padre Voador. Um dos melhores memes. O que será que tem aí no oceano? Poxa, e só tem mísseis comuns nessa seed. A Fran sorteou bem a seed de hoje. É nóis, Elis Nagaito. Mas vocês sabem que nessas corridas de Super Metroid, Rectship sempre é sorteado. E o que que vocês acham? Onde é que vocês acham que pode ter Varia Suit e Gravity Suit aí? Quero ver os palpites no chat. Olha só, Gravity Suit pro Leaf. Aqui em Rectship. Bem localizado, porque vai facilitar muito os cheques aí. O único cheque que é um pouco mais difícil para os dois vai ser agora. Eles não conseguem checar o reserva, porque eles conseguem checar, mas eles não conseguem pegar o reserva. E Sky Missiles pode levar um tempinho para eles pegarem. Eu não marquei o Space aqui. Ah, não marquei o Space, obrigado. Que bom que tem gente atenta aí. O tracker dá umas bugadas de vez em quando. O tracker eu digo a pessoa responsável, não o aplicativo. O aplicativo tá funcionando bem, tá bem fluido. Vale a check tour. Sim, o padre perdeu a aposta. Achou que só teria míssil em Rectship. Não, Rectship tem umas coisas boas, geralmente. E Gravity Suit em Rectship é sempre uma coisa boa, porque facilita muito a movimentação, que é onde começa a ter água aí. A sala Spike Death fica muito mais fácil com Gravity Suit. E lutar contra o Phantom também fica bem mais fácil, porque dá menos dano. E o Leaf atirou um super míssil no Phantom. A gente vai ver a fúria do Phantom. Mas por sorte os dois têm Scroll Attack, pelo menos isso. Você não quer ver o Phantom enfurecido se você não tiver Scroll Attack. Inclusive, uma curiosidade aqui na Nintendo Power, tem uma trollagem que tem aqueles guias de dicas para você vencer um jogo, e tem um guia da Nintendo Power que... Ah não, Raid de novo, Leaf? Poxa, aí não, né? Então, e tem uma curiosidade que na Nintendo Power eles dizem pra você atirar um super míssil. Não sei se é um guia ou se é uma trollagem aquilo deles, não sei se é intencional, mas
poxa, dois supermísseis no Phantom. Provavelmente esse último ele estava tentando fazer um Doppler que não deu muito certo e acabou acertando o supermíssil meio cedo. Mas agora um supermíssil já mata ele. E o Rubens Farias venceu o Phantom também sem maiores dificuldades. O Rubens encontrou powerbombs aí na sala dos robôs. O que será que tem ali do lado esquerdo? Vanilla, agora no começo do jogo, enquanto você não tem Charge Beam, é sempre uma boa pegar todos os mísseis que você vê no caminho, porque vai que Charge Beam está em Check 2 ou nos mísseis de Golden Torizo. Às vezes pode dar algum azar. Rubens Farias fazendo aquele save antes de checar Spike Death. Sabe ele, porque se tiver alguma. Se não tiver nada, ele pode simplesmente dar um save and quit ali, dar um reset e já voltar para esse save. E também porque essa sala é uma sala muito fácil de você morrer de bobeira. Mas como eles têm Gravity Suit, eles têm Space Jump, eu não imagino que nenhum dos dois tenha problemas nessa sala. O que será que tem aí? Energy Tank. É bom, o Rubens estava só com um Energy Tank. Pegou e voltou só para ter segurança. Ele poderia resetar e procurar Energy Tank em outro lugar. Só para ganhar um pouco mais de velocidade. Mas com a vida que ele tem, talvez seja uma boa decisão. Porque nessas corridas ainda, essa disputa por 5 dólares, é bom que você jogue um pouco seguro, porque você pode perder tempo pegando energia de tempo, mas você perde mais tempo morrendo de bobeira no jogo. E será que o Leaf vai pegar esse energy tank vanilla também? E não, ele resetou. E os dois são com a mesma quantidade de vida. Interessante isso. O Leaf, pela contagem de itens, ele fez alguns skips de mísseis comuns. Isso daí acaba dando uma vantagem também, porque cada item fanfare tu gasta uns 6 segundos, se eu não me engano. E a gente sabe que na última corrida, o Leaf vs Scarlett foi 43 segundos de diferença, se eu não me engano. Então você não quer arriscar. Aqui no sótão tem supermísseis. Não é essencial, mas é um item que não vai ser um problema pegar. E a gente conhece de outras corridas que o Rubens Farias joga bastante seguro. Ele sempre pega bem mais itens do que realmente precisa. Ele não quer arriscar mesmo. Ele quer jogar esse jogo sem ter que ter dor de cabeça mais pro endgame. Leaf também pegou o supermíssil. E o Rubens está partindo ali para checar a Wrecked Ship Reserve. Que tem um míssil, o pior item que... É o melhor item que poderia ter nessa localização, porque você definitivamente não quer ter que voltar aí com o Speed Booster. Você não quer ver um Variasuit por aí. E Sky Missiles Vanilla. Sim, uns belos jumps aí com Space. E Variasuit. Nossa, Variasuit nesse lugarzinho que todo mundo ama. E o Leaf também pegou.
Será que o Leaf vai partir para Bowling Torizo? Eu acho que se eu tivesse nessa situação aí, eu provavelmente não partiria, porque já tem... Ele já tem quase todos os itens para terminar o jogo. A única coisa que falta seria um Speed Booster ou Ice Beam, ou uma bombs, ou bombs para facilitar um pouco o Safe Clip. A não ser que eles saibam fazer o Sutileza Safe Clip também. Eu nunca vi aqui nas corridas da SGPT, mas pode ser que eles saibam fazer. Caso um dos dois saiba fazer Safe Clip Sutileza, a gente pode considerar quase Go Mode, só precisaria de munição e vida, que é algo que você consegue tranquilamente pegar no caminho, sem cheques demorados. O Asbel indignado aí com a escolha de ir pro Bowling Torizo. E o Leaf já tá na Red Tower de volta. O Leaf não quis nem saber de boliche, ele já partiu. E não tem nenhum item bom aí. Quer dizer, pode ter aí na saída, onde teria a Gravity no jogo Vanilla. Energy Tank não é ruim, mas não vale a pena você ir para Bowling Torizo só para um Energy Tank. Todo mundo indignado. Eu falei Golden Torizo? Eu achei que eu tinha falado Bowling Torizo. Pode ser que eu tenha falado diferente. E o Leaf tá skipando o Energy Tank. Nossa, ele tá jogando bem arriscado. Só dois major items em Wrecked Ship antes da sala do boliche. Vaza, são dois cheques que não compensa, só rola olhar se não tiver achado nada antes. Eu concordo, Avel. Eu concordo, se eu tivesse... Porque assim, o Varia e o Gravity Suit são itens insubstituíveis. Não tem nenhum outro item que você pode compensar esses dois itens. Agora, os outros itens, Ice, Speed, Bombs, essas coisas para atravessar a sala pro bottom, são itens que você consegue vários itens diferentes para a mesma estratégia. Quando tu precisa de um item específico, checa tudo, mas nesse caso eu realmente também iria skipar Bowling Torizo e partir para alguns cheques que são um pouco mais rápidos, porque essa animação do Bowling Torizo é muito demorada, não vale muito a pena fazer não. Ninguém vai no Golden Torizo nessa bodega. Ah, pois é. Só foi você falar que o João Batista já apareceu aí no chat. Boa noite, João. Mas pelo que eu percebo do Rubens, ele é o cara que faz mais cheque, mesmo quando não precisa. Sim, ele já vi perder race porque ficou checando o mapa inteiro. Sim, a race dele contra a Francie, ele tava com uma certa vantagem, mas ele tinha pegado várias Gravity Suit antes de subir pro sótão e ainda assim checou o sótão, checou Sky Missiles. O Rubens, ele checa tudo mesmo, ele não quer arriscar mesmo, ele joga bem seguro. O Leaf já... tá sendo interessante ver essa corrida, porque são dois perfis de jogadores bem diferentes, porque o Leaf, ele skipou até Energy Tank ali no X-Ray. Então ele tá bem, bem confiante. Não tem preguiça com ele, não. não, eu concordo com o João Batista. O João Batista checa mais que ele. E o Leaf conseguiu um padrão muito estranho do Kraid. Infelizmente não conseguiu o Quick Kill. O Rubens Farias, ele tem a sorte que, apesar dos infinitos cheques que ele faz, ele tem uma execução muito boa, então ele consegue compensar esses infinitos cheques com toda a execução dele, porque ele joga muito limpo, ele joga muito bem. Precisamos fazer um torneio random
100%. Não, aí o João Batista vence. A gente não precisa nem fazer esse torneio, o João Batista vence fácil. Acha que o Leaf tá com o corote do lado? Não, o Leaf não quer dormir no sofá, ele tá sofrendo a pressão aí. Eu entendo o nervosismo do Leaf. Ui, o Leaf pegou Ice Beam. Vocês sabem o que isso significa, né? O Leaf tá precisando somente ou de charge e mais um tanque de energia, ou de um tanque de energia e munição. Ele tá praticamente em gold mode, ele só precisa pegar a munição que encontrar aí no caminho, fazer os checks mais rápidos que tem para fazer, talvez checar Bubble Mountain, talvez na volta de Maridia checar um Sand Pit, não sei quais são as decisões dele. Então, padre, tem mais uma partida hoje sim. Tem, lembrando que essas partidas agora no final são partidas melhor de 3. E o Rubens também pegou Ice. Essas partidas são melhores de 3. Só que só duas partidas dos dois vão ser hoje. Se cada um vencer uma partida, a gente tem que ter mais uma outra partida outro dia para definir quem é que é o vencedor. Mas se um deles vencer as duas partidas hoje, a gente tem definido quem é que ficou em terceiro lugar e quem é que vai ganhar os $5. O Leaf tentando... Acho engraçado o pessoal tentando esquipar o Kappa Tank. Checando aí Clock Exit só para ver que ele não precisa voltar aí depois. E agora tudo que é munição no caminho provavelmente vai pegar. Se ele checar depois do Ice Pressan. Olha, eu não duvido de nada, Júlio. A gente viu aquela race com a Fran. O Rubens é determinado a fazer 100%. Será que tem alguma coisa na sala do padre? Tem super mísseis. O Def vai voltar ali para pegar, porque qualquer munição aí no meio do caminho é lucro. Mó time loss para desviar do time loss. Se alguém não ganhar, pode ser que durma no sofá, não é mesmo, Leaf? Ah, pois é, tá aí a pressão, né? Não, $5 já paga uma lua de mel tranquilamente com o preço do dólar. Kappa Tank em Bubble Mountain. E Leaf partindo para a Lower North Fair. A bicharada tá afinada, Fábio. Acho que ele não vê graça em jogar race e não fazer 100%. Vencer é mero detalhe, é. Não, precisa checar tudo, precisa salvar animais, precisa pegar o X-Ray no caminho. Se você não cumpriu os memes, você sabe que a run tá invalidada, né? Quase da faculdade do filho. Não, $5 do... No preço do dólar hoje dá quase pra comprar um Kinder Ovo. Não é pouca coisa, não. E o Leaf não vai checar Bom Turismo, poxa. Quer dizer, Bom Turismo não é, Golden Turismo. Eu tô confundindo todos os turismos aqui nessa race. É, o Rubens, ele tem a sorte que, mesmo fazendo vários checks, ele consegue jogar com tanta fluidez
que ele ainda conseguiu alcançar o Leaf um pouquinho. Eu com 5 dólares estaria nem mais no Brasil. Ah, pois é. Imagina os vencedores. Lembrando que essa partida disputa pelo terceiro lugar. Em primeiro lugar na... Para disputar o primeiro lugar na final, teremos Franci versus Scarlett. Primeiro lugar vai ganhar 20 dólares e segundo lugar vai ganhar 10 dólares. Ainda não está agendada essa corrida da final, mas em breve já teremos uma data. Nossa, e o Rubens, ele não somente desviou do bom Torizo, né? Bowling Torizo, definitivamente não o Bowling Torizo, mas ele desviou também do Mickey Mouse. E o Leaf, ele skipou o míssil ali em Power Bombs of Shame. Eu acho que eu não skiparia nem o míssil, né? Nesse momento. Mas, se bem que ele tem o Ice Beam, então ele precisa de pouca coisa para terminar o jogo, porque ele já consegue fazer Zero Tight Skip. Vamos fazer os cálculos rápidos para ver quanto falta ainda para eles. Tá, vamos ver aqui. 40 vezes 300. Precisam de mais 5 pacotes de super míssil, e o Leaf precisa de 5 pacotes de super míssil, mais um de mísseis comuns, e o Rubens faria com um de míssil e 4 de super mísseis, ele já consegue. Ah, obrigado por lembrar. Precisa marcar o Quaid e o Phantom. É a minha primeira vez aqui no Tracker, eu não me lembro que tem que marcar o chefe também. Obrigado por lembrar aí. Não, mesmo se eu tivesse só no Tracker, poderia acontecer isso, mas obrigado por lembrar, pessoal. Eu sou novato aqui no Tracker, acaba dando essas coisas aí. O Leaf partindo pro Ridley. É uma quantidade bem apertada de super mísseis, eu diria. Mas ele dá conta. Ele é bastante experiente. E pior caso, ele vai usar a estratégia Eric, o Metroid Gameplay, que já derrotou o Ridley com Power Bombs. Rubens Farias também partindo do Willy, e o Leaf conseguiu derrotar sem maiores problemas. Não, os dois são sincronizados. E High Jump Boots ali no Energy Tank, que conveniente. E agora a vitória depende de quais cheques eles vão fazer aí. Tem que ver quem é que faz os cheques mais rápido. E lembrando que a luta do Dragon agora, com os itens que eles têm até então, eles têm que derrotar o Dragon com super mísseis. Eles não têm Charge Beam, não têm Grapple Beam, não têm Speed Booster. E o Rubens também derrotou aqui o Ridley e pegou o Radiant Boots.
Aqui tá sincronizada essa corrida mesmo. Tem bem pouca diferença entre os dois. E apesar de que o Leaf tá um pouquinho na frente, o Leaf ainda precisa fazer uns checks a mais do que o Rubens Farias. Mas a gente conhece o Rubens Farias, ele gosta de checar mais coisa ainda. Então é a run de qualquer um aí. Elon Orfer com Screwattack é a melhor coisa do mundo, né? Screwattack facilita muito a vida, né? Poder passar desses Key Hunters. E o Leaf skipou ali o Fire Fleece. Não quis nem saber, vai partir para uns outros cheques que são um pouquinho mais rápido. Eu tô curioso para ver quais cheques eles fazem e quais não fazem. Tinha um Wave Beam, que eu acho que eles não vão pegar. Eu imagino que nenhum dos dois vale pegar o Wave Beam, porque não traz grandes vantagens. Ou será que o Leaf vai pegar? O Leaf vai pegar o Wave Beam. Tá, o Wave Beam ele traz vantagens se você tiver o Charge Beam. Talvez o Leaf não se sinta muito seguro em fazer Zebtite Skip sem o Wave Beam, não sei. Ou talvez ele esteja muito esperançoso e acredite que o Charge Beam pode estar em algum dos próximos checks. Então decidiu partir para ali. E eu acabei não vendo o que, que tinha em Fire Flea que o Rubens Farias desceu ali para pegar. Não, não precisa pausar. É bem tranquilo fazer o Zebetite Skip sem o Wave Beam. É só você grudar na coluna embaixo do Zebetite e atirar para cima. É bem tranquilo. Mas tem bastante gente que, por não praticar algumas categorias diferentes, ou por estar muito habituado aos speedruns padrões, ao N%, ao 100%, não está habituado a fazer esse Zebtite Skip sem Wave Beam. O Leaf já fez low percentage, ele consegue sem Wave. Isso ficou bem, tinha powerbombs nos Fireflies. Ah, então foi tranquilo. Mas eu não entendi. Ah, eu tenho que marcar o Wave aqui. Eu não entendi porque ele decidiu partir pro Wave Beam ali. Agora o Ruben já partiu ali para checar o Wave Beam Vanilla. Eu tentei com o Spacer, não saiu direito. Mas se. Ah, e Charge Beam pro Rubens Farias, tá. Rubens, você sabe o que fazer agora, né? O Rubens nem partiu ali para checar o Wave Beam. Ele já foi direto. O Leaf aqui farmando. Talvez ele vá checar Croc, que eu não acho que é uma boa opção, porque apesar de ter vários itens, os cheques de Bubble Mountain são muito mais rápidos. E ele não foi para Croc, ainda bem. E ele salvou, vai tentar a Frog Leap Ways. Ah, por isso que ele pegou o Wave Beam. Tá. Isso daí é um ganho de tempo. Isso daí é um ganho de tempo dele. O Lee fez uma boa jogada. E muito bem-vindos, Speed Game Francais. Welcome, Speed Game Friends. We're playing Super Metroid Randomizer here. Wave Bomb é bom para liberar o caminho e dar um pouco mais de dano, né? Ele dá mais dano, mas o dano ele vai dar dano em inimigos, assim. Se você não tiver Charge Beam, não adianta, porque o dano só nos inimigos você consegue matar com Screw Attack. E o Leaf deu aquele soft lock, mas ele já resetou aqui, se recuperou. E o Rubens, apesar de não ter o Wave para fazer aquele truque, ele já tá em Go Mode, ele já tá partindo aí para Maridia, ele não quer nem saber de fazer mais cheques.
Mas assim, eu acho que pegar o Wave Beam não era grande vantagem naquele momento, porque eu acho que é mais rápido você atravessar a sala do padre usando Space do que você ir até todo aquele caminho pegar o Wave Beam. Na verdade é um tempo bem parecido, eu acho. Mas aqui a gente viu que essa técnica não é muito consistente, deu um soft lock. Agora o lixo vai passar ali por baixo para ir. Como isso, Farias? Ah, conseguiu o Ice Clip de primeira. Vai tentar mais uma vez. Ah, agora foi. É bem simples esse Ice Clip, é só segurar para baixo e pular que você já sobe na posição. É bem tranquilo, não tem muitos problemas. O Luiz Farias com pouca munição, mas ele tem charge, ele nem quer saber de munição. Pois é, Kaká, esse glitch eu não sei porque acontece, eu não entendo nem o glitch da Frog Leap Way. Eu também não entendo porque às vezes vai, às vezes não vai, mas a gente já teve algumas corridas morrendo por causa desse glitch. Eu acho que é maldição de família isso daí. A Franci já deu soft lock por causa desse glitch, agora o Leaf também teve que dar reset. Eu acho que o Kaká tá falando do. Tá, quer dizer, eu acho que tava falando do Frog Leap Way, ou tá falando do Ice Clip. Não sei qual dos dois. Agora eu fiquei confuso. Será que o Leaf checa a praia antes de. Nossa, o Leaf tá jogando muito arriscado. Ele não tá checando nada, ele precisa de munição para derrotar a Mother Brain. Vai ter que fazer bastante backtracking se não tiver nada aí no Sand Pits. Como eles fariam farmando super mísseis para poder fazer uma luta contra o Drake um pouco mais tranquila. E o Leaf desativou o Graft para fazer esse clip. Eu nunca vi o Leaf errar nessa glitch do Graft. Ele errou, eu posso falar tanto. Ah, pois é. Então, Kaká, esse glitch de vez em quando ele dá soft lock, mas eu não saberia responder. É uma coisa que tem que perguntar para. Eu acho que vou perguntar para a comunidade internacional, vou ver o pessoal do Discord de Super Metroid Randomizer, para ver se eles podem falar com um pouquinho mais de autoridade sobre esse glitch. Mas esse glitch ele é bem simples de executar, é só tu ficar andando para frente sem correr e atirando para diagonal, não era para dar problemas, mas eventualmente dá. E o Leaf também decidindo farmar aí. Natsayuga, pão. Ok. O Ben Farias quase matando o Dragon aqui.
E derrotou aí sem problema. Até sobrou alguns supermísseis. Vai checar até aqui. Sair. Não tinha nada aí. É, com esses itens o Rubens Farias pode até partir direto para Túrion. Ele não precisaria nem parar na nave. Vai dizer que um pãozinho com manteiga e aquele cafezinho não é bom demais. Ah, eu concordo. Melhor coisa do mundo. Só não entendo porque alguém chegou aleatoriamente aqui na live dizendo pão. Mas eu concordo contigo plenamente. E o Rubens agora só vai partir pro abraço da Mother Brain. Quer dizer, eu espero. Capaz do Rubens ainda fazer algum cheque que tá no caminho, checar um centipede. Mas eu acho que não, né? Eu acho que o Rubens só vai partir direto. Porque ele já esquipou tanta coisa. Eu acho que ele agora vai ir direto. É. Tá indo pelo caminho clássico aqui. Sim, Fábio. A próxima race vai ser uma outra seed, porque é Super Metroid e Randomizer, senão seria até interessante os dois correrem em uma seed e depois fazerem a mesma com o conhecimento que eles têm. Seria uma experiência interessante, só que o Rubens teria uma vantagem muito grande, só pelo conhecimento que ele tem de que o Charge está ali na Double Chamber. E o Leaf também derrotou a Dragon. É, e agora o Leaf ainda precisa fazer mais alguns checks. Bem, é que tá tudo indo a favor do Rubens Farias. Pera aí, pessoal. É que ele já... Bem, aqui eu tô vendo que... Ah... Então, o pessoal acabou de mandar uma mensagem no Discord que já terminaram a corrida e que o Leaf ganhou de 1 a 0, apesar dessa vantagem do Rubens. Vamos ver. O Rubens Farias morreu na Mother Brain e deu forfeit. Então, temos... Então, temos 1 a 0 aqui deles. Um a zero pro Leaf. Agora eu tenho que ver como é que eu faço esse esquema aqui da tracker para resetar. E os dois já estão se preparando para a segunda corrida aí. O Júlio indignado porque estava torcendo pro Rubens no início. Poxa, Júlio. E os dois corredores já estão prontos, vou fazer a contagem aqui para eles. Só ver se os dois já estão prontos aí. Então, Fábio, desculpa por spoilear, é que os dois pediram para eu spoilear, porque
porque eles querem terminar essa corrida um pouco mais rápido, porque eles têm um compromisso. E aqui a... quem morreu? Ixi, agora tá, a gente deu um... a gente teve uns problemas técnicos aqui. Então, só explicando o que aconteceu é que, como são duas corridas, eles queriam que... eles preferiram não esperar, e assim que um terminasse, eles já partiam para a próxima corrida. Então, a gente está agora só esperando eles setarem a stream de novo. O pessoal só está resolvendo aqui. Vou ver enquanto isso, vou vendo os comentários aqui. Azel dizendo: Rubens com a vitória na mão entregou o queijo fácil. Acho que foi isso que matou ele. Sim, o Rubens estava com uma boa vantagem ali. Tá, mesmo que não encontraram tanques, eles esquiparam capa tanques. Não se esquipa capa, verdade. Dá pra determinar a vez, talvez até de tempo. Até mais duas, dependendo. E os dois já começaram aqui a segunda corrida. A gente só está esperando aqueles 10 minutos de delay. O que houve, Kaká? O que houve é que os dois terminaram a primeira corrida e eles acharam que seria melhor já terminar assim que um desse forfeit ou terminasse. E agora travou um pouco a transmissão, mas daqui a pouco já volta. A gente já tem gente arrumando isso. E o Leaf venceu de 1 a 0. O Rubens Farias, ele morreu na Modern Brain 3. Lembrando que essa daí é a corrida para terceiro lugar. Se o Leaf ganhar essa partida, ele leva o terceiro lugar e leva os $5 de premiação. Mas se o Rubens Farias vencer essa corrida, a gente ainda precisa de mais uma corrida para definir qual é o resultado, quem é que leva os 5 almejados dólares. Aqui no canal dos dois pra ver como é que... ué, os dois estão off aqui. Ah, tá certo que leva os 10 minutos pra
pra eles começarem aí. Então daqui a uns 5, daqui a uns 7 minutos os dois já voltam aí. O Júlio dizendo que tem que torcer pro Leaf morrer com 15 minutos de jogo e dar forfeit, que dá tempo pra última. Olha, eu vou dizer que não é impossível isso daí acontecer, porque a gente já teve corrida terminando em Wrecked Ship com gente dando soft lock na saída do Phantom por falta de power bombs. Então tudo é possível. Eu acho que não vai acontecer, eu acho muito improvável, porque jogadores desse nível dificilmente vão ter algum problema, mas nunca se sabe. Ainda mais considerando que eles estão jogando bem arriscado aí. Ah, o Discord da comunidade, beleza. Vou ver aqui se eu encontro o link. A Franci, que é uma finalista, uma das melhores jogadoras de Super Metroid do Brasil, ela deu forfeit antes de 30 minutos, então não duvidem de nada aí. Qual o Júlio mandou aí? Ah, mandou do torneio mesmo. Legal, legal. Porque ripou 15 vezes, nossa. É, 15 não, 5 vezes. É, não. Ah, mas na última partida, aqueles rips na Gauntlet, tu continuou perseverante, Francis. E no final conseguiu virar finalista. Então, às vezes não vale a pena. Não vale a pena desistir tão cedo. Às vezes pode ser que tu ainda tem alguma chance de vencer. Pode ser que aconteça algum problema com o outro jogador que tiver. Gio falou X. Ok. É, mas nas últimas. Sim. É, agora essa altura do campeonato é complicado. Eu ripei com segundos. É, não. Não, tem razão, Franci. O problema é quando você ripa muitas vezes com uma distância grande. Na race com static eu morri sem salvar. 3 vezes com 10 minutos de diferença. É, aí. Não, aí perde muito tempo mesmo. Tá matando. Júlio dizendo pra Franci dar uma atrapalhada de leve no Leaf só pra dar tempo pra terceira. O Júlio tá querendo incitar o caos aqui. E aqui voltou? Vai. Ah, já tá aqui. Os dois estão setando. Tá quase tudo pronto. Já devem começar logo essa corrida. Ainda estão arrumando aqui a live do Leaf. Ver se tem alguma coisa acontecendo aí. Daqui a pouco já devem começar aí. Mas pessoal, vão deixando seus palpites aí. Quem vocês acham que vence essa segunda partida? Vocês acham que
dessa vez o Rubens Farias vence ou acham que a gente não terá uma terceira partida e o Leaf já vai levar os 5 dólares para casa hoje? Padre dizendo que é Rubens, o Júlio também Rubens, o Kongskov também tinha Rubens. O Rubens está com uma torcida bem otimista. O pessoal realmente quer assistir essa terceira partida. Team Leaf, Lucas. Leaf é rico, precisa das doletas. Precisa das doletas, não. É, aí eu não sei. Essas informações sobre a conta bancária dos corredores eu não posso dar. Lucas. Ou não, vamos fazer uma competição amigável aí. Eu quero que a torcida do Leaf se manifeste também. A Francia, ela não precisa nem se manifestar. A gente já sabe para quem ela tá torcendo aí. Babando o Júlio Fake. Oi, fizeram uma predição aí. Vamos ver quem é que tem a torcida mais fiel aí. Pô, já lançaram 5K pro Leaf. Isso daí que é confiança. Pessoal aí tá confiante. E aqui já começou a corrida. Pô, Kaká esperava mais de ti, poxa. Eu não tenho torcida nenhuma como comentarista, mas eu realmente gostaria de ver uma terceira corrida aí. Melhor de três com três jogadores é sempre divertido. Umas travadinhas aqui na live do Leaf, mas eu acho que só foi pra 5K a corrida mesmo. Lucas apostando 5K no Leaf, isso daí que é um fã fiel, isso daí que é uma torcida muito confiante no que está fazendo. E novamente a gente tem Mothball Vanilla para os dois. Será que agora, nessa segunda corrida, a Seed é um pouco mais benevolente e dá umas Power Bombs um pouquinho mais cedo? Será que agora a gente tem Billy May? Será que vai ter aquela mamata de Wrecked Ship com os dois suits de novo? Vamos ver. Kaká dizendo que o Leaf é legal. Sim, o Leaf é muito legal. O Rubens também é um cara muito legal. Os dois são caras muito legais. E Super Míssil no teto. E Power Bombs. Será que ele checa um Billy Maze? Eu acho que sim, né? Ou não? Leaf e Rubens partindo para Billy Maze. São dois itens que estão aí do lado. Billy Maze é sempre uma incógnita se... É bom não, porque você sabe que nunca vai ter suit, nunca vai ter algum item inicial, essencial, mas é early game.
Mas por um outro lado, você ir pra Billy Mays também vai fazer. Os dois encontraram Charles Beam, valeu a pena ir pra Billy Mays agora. Às vezes é um risco, porque se você vai pra Billy Mays, você vai ter que necessariamente gastar algumas Power Bombs. Vai ter que provavelmente recarregar ou na luta contra o Bom Toriz ou na nave. Então, isso daí é uma das coisas que torna o jogo um pouco mais lento. Mas, para os dois, compensou muito ir para a Billy Mays. Encontraram um Energy Tank e um Charge Beam. Isso significa que a gente vai ver o pessoal checando muito menos lugares assim que tiver em condição de Go Mode. O Rumi não cheguei a conhecer ainda, mas imagino que chegue a seja legal também. Não, tem que conhecer esses runners aí. Daqui um. A Fran apostando 4K no amor da vida dela, convicta de que ele vai ganhar aqueles 5 dólares. Então, pessoal, sigam os runners. Era isso? Esse comando? Eu não sei os comandos daqui. Ah, eu acho. Isso. Sigam os runners, eles fazem lives também. Além das corridas, eles fazem de vez em quando suas streams e eles jogam muito bem. E também vou deixar o meu jabá para seguir o comentarista. Quem é que gosta de Cocoricó também pode seguir aí. Mas principalmente sigam os runners, porque são jogadores muito talentosos e que não estão à toa competindo pelo terceiro lugar. Datsuya G dizendo, bora Rubius! Chegou oferecendo pão e agora tá aqui vibrando junto na torcida do Rubius. No momento ainda é muito difícil dizer quem é que tá na frente, porque tem muitos itens para pegar ainda, mas a gente sabe que o Charge ele vai dar uma segurança a mais e vai fazer o pessoal, vai poupar o pessoal de pegar vários itens. E pegaram, os dois decidiram pegar a Power Bomb no Bom Torizo. Não é uma coisa que perde tanto tempo, porque eles não vão precisar voltar para a nave para recarregar as Power Bombs, e ter bastante Power Bomb no início do jogo é útil. Essa batalha foi muito tranquila. Quando se tem super mísseis é bem mais fácil. Salva meus pontos, Rubens, o padre voador tá falando. Apostei quase 8K. Eita! 7.710. O pessoal aí tá convicto nas suas apostas. Arquiriax perguntou se vai ter Metroid Fusion. Não, eu não sei se o pessoal da SGPT tem previsão para alguma corrida de Metroid Fusion, mas hoje a gente só tem mais essa corrida de Super Metroid, e a comunidade está tá elaborando um torneio de Metroid Zero Mission, se você curte os Metroids de Game Boy Advance. Eu acho que o torneio é até dia 16 de maio, se eu não me engano. E tem bombos ali na saída de Gauntlet. Isso daí. Ah, eu esqueci de marcar plasma aqui. Plasma agora no começo com Charge Beam é melhor coisa. Olha, a torcida do Leaf também tá bastante fiel, o pessoal tá confiante aí. O Rubens Farias voltou pra nave, ele vai checar Gauntlet muito provavelmente. Ele não voltaria pra nave somente para recarregar munição e vida. E escolheu até que cedo, nossa, essa. Tá, pera aí, essa seed aí tá muito gratuita. É
Essa seed aí tá gratuita demais, não. Não tem nem graça. Pelo menos o início tá gratuito, né? Pode ser que mais pra frente a gente veja algumas coisas inusitadas, pode ser que tenhamos várias suits em X-Ray. E a S-Beam, meu Deus! Poxa, para de dar coisa de graça, Cid. Tá muito fácil isso. Vamos ver o pessoal passar um pouquinho de trabalho aí. E agora, com esses itens, o Lef tem uma boa vantagem, porque ele só pelo fato de ele ter skipado alguns cheques. Mas ainda assim, a gente está muito no começo da corrida. Pode ser jogo de qualquer um ainda. Jogo é de qualquer um. Não, só pode ter sido Aswell. Rubens partindo ali para pegar as bombas que estão na saída de Gauntlet. Essa Gauntlet não valeu muito a pena aí. Né, pegando super mísseis só porque depois pode precisar para Mother Brain, mas ele já tá com uma boa quantidade de munição. Quantidade bem segura. Vamos marcar aqui plasma e bombs pro Rubens Farias. E o Rubens também daqui a pouco tá chegando no Squatec. Que? Eu não entendi. O Rubens Farias atirou um monte de super mísseis ali pra Turian. Ele realmente tá com raiva da Mother Brain que matou ele. Só pode ter sido isso. Não pegou as bombas. Eu não vi... Eu só vi, passou pro Gauntlet, deve ter pegado as bombas, mas não pegou, nossa. Foi pra Gauntlet pra nada, então. E com tanta Power Bomb de graça, as bombas só vão ajudar mesmo. Não, as bombas não servem pra nada, na verdade, porque dá pra fazer Ice Clip. As bombas só ajudariam aí, caso fosse pego por Metroids em Turian, pra poder se livrar mais. Só para isso, as bombas não são necessárias nessa seed com Ice. E com tantos itens bons aí. Tá tudo alterado, pegou até capa, nossa. É o que eu digo, capa é melhor do que FF ainda. Mas nessa seed aí não precisa pegar capa, né? Nessa seed aí tá tudo de graça, já estão com 3 energy tanks nessa etapa. A não ser que tenha alguma coisa em X-Ray. Se tiver alguma coisa em X-Ray, aí é bom pegar bastante vida. Fazendo Wave Gate Glitch sem maiores problemas, não. Draft Suit em Wave Gate. O que está acontecendo nessa seed? Se pegarem várias suits daqui a pouco, essa seed pode ser até sub 50 minutos, pelo visto. Nossa, tá muito de graça. Vem checando os ETQs. Eles pegam super mísseis porque super mísseis ainda
causa mais dano por segundo do que o beam combo que eles têm. Mas se eles pegarem wave beam, realmente não é necessário ter tanto super mísseis assim. Essa sim foi tramóia do Team Leaf? Será? Eu acredito na integridade da Fran. A Fran também sorteou uma seed bem ok na última corrida. Lembre-se que a gente ainda não viu Varia, né? Pode ser que Varia esteja em X-Ray, pode ser que Varia esteja em Check 2. Onde é que vocês acham que está Varia, pessoal? O Leaf skipando até Super Missile agora. Tá super confiante aí. Tanque de High Jump Boots. Poxa, seria... É muito gratuito, né? Em algum lugar do mapa. Pode ser. Eu também imagino que não esteja out of bounds, porque out of bounds está fora das regras do torneio. Se tiver out of bounds, pode até que alguém, ser que alguém pegue, mas vai ser automaticamente desclassificado. E o Leaf já tá partindo aí pro Phantom. O Leaf não tá perdendo tempo, já tá se considerando quase em Go Mode aí. Vai tentar o CWJ. Se não der o CWJ, também dá para fazer um Gravity Jump aí no Mode, que é bem tranquilo de se fazer. Mas ele não quer saber de Gravity Jump, ele vai partir para o modo hard. Ele consegue criar G4 na save room do jeito que tá. Teremos sub-hora. Se eles encontrarem várias cedo, eu acho que é possível sub-hora sim, Lucas. Mas precisa encontrar várias. Se Varia estiver num lugar meio sacana, se tiver em Maridia, se tiver em Chactu, tiver que lugares bons pode estar, se tiver no reserva de Wrecked Ship, aí pode ser que não teremos uma sede sub-hora. Mas pelo que tudo indica até agora, existem grandes chances e o Leaf pegou Wave Beam. Ele tem o beam combo mais poderoso do jogo. Tá muito gratuita essa seed, tá muito gratuita. Então, Kaká, não dá pra ser no Croc porque... O Croc poderia ter Gravity. Mas o Croc não dá pra ser porque... O Croc é Hell Run que tu vai precisar fazer. Pelo menos na lógica da SGPT. Se você pegar uma lógica um pouco mais difícil, pode estar. Ou se você for o João Batista e você partir para João Stretch de RBO, que o João ele sempre ia para Croc, ele sempre apostava em Croc Sutiles para, se ele não ganhasse, se ele não ganhasse a corrida, ele ganhava pelo menos em Swag Points. Eu não marquei Graft do Rubens, nossa. Obrigado por comentar aí, Lucas. E partindo pro Phantom, com Gravity, Screw Attack, Plasma. Vai ser uma luta bem tranquilinha do Phantom.
se a Varya pode estar no Gravity, pode estar. A Varya pode estar no Gravity, sim. Porque a Varya só não pode estar em um lugar quente. Porque nessa lógica não prevê nenhuma Hellrun. O máximo que essa lógica prevê de damage boost é X-Ray. Que X-Ray pode ter, talvez, alguma coisa. Pode ser que seja requerido você fazer bom jump em X-Ray com os damage boost, se você tiver vida o suficiente aqui. E afinal, não, quer dizer, a gente não é, afinal, eles estão disputando pelo terceiro lugar, afinal, Scarlet versus Francês ainda não foi marcado, e essa partida, se o Leaf ganhar, ele ganha o terceiro lugar, se não, os dois precisam competir em um outro dia, para ver quem é que ganha o terceiro lugar. Porque ele tá matando assim, mais rápido com o charge, agora... ele matou com o plasma, eu acho que mais por segurança. E Leaf pegou o X-Ray. Não, se você pegar o... Se você vê o X-Ray, você precisa pegar o X-Ray. Isso daí é lei. Poderia dar uns 3 mísseis no Phantom. Sim, mas ele foi pela estratégia segura aqui. Ele teve alguns problemas na execução, mas conseguiu de boa. Leaf pegou o X-Ray, meus pontos. Não, tu sabe, se pegou o X-Ray, a run tá validada. Se não pegar o X-Ray, esquece, já tá desclassificado automaticamente. Melhor item do jogo. Pior que o X-Ray aqui, ele vai ajudar. Ironicamente, o X-Ray, pegar o X-Ray é bom nesse caso, porque ele pode matar tanto o Bottom como o Dragon com o Microwave Beam. Microwave Beam é quando você lança um combo com plasma e você fica ativando e desativando várias vezes o X-Ray, e assim você consegue fazer chain damage no Dragon e consegue dar muito dano. Ué, o Rubens voltou por quê? Ah, ele ainda vai no Phantom. Eu tenho que marcar aqui o Phantom pro Mish e daqui a pouco também pro Rubens. Já tá quase terminando. Uma aguinha aqui para hidratar. Nada útil aí no reserva Direct Ship. O Leaf só falta. Os dois só falta pegar várias suits mesmo. Porque a única parte que pode ser um pouquinho mais difícil é depois em Lower Norfair, que os dois vão ter que subir naqueles piratas com o Ice. E a gente sabe que subir em pirata com Ice não é uma coisa que dá muito certo nessas runs da SGPT. É bem fácil de fazer o... Wave pro Rubens. É bem fácil fazer o micro-ondas. É só você soltar... Na hora que você solta o tiro, você começa a ficar apertando e soltando o X-Ray. É bem tranquilo, assim, é um truque bem de iniciante. Esse clipe, não sabia que dava.
Lixo, já partindo pro Bowling Torizo. Na última partida esquipou, mas agora que não tem vária, vai checar tudo que é possível, porque se tiver vária aí, não é um item que você quer perder. Rubens vai checar a sala da Aline. Por que chamam essa de sala da Aline? Eu não conheço direito esses memes aí da comunidade. Por favor, expliquem. Mas sim, o Rubens checando aí o Energy Tank de Direct Ship. E tem Spring Ball, tá. Spring Ball dá uma certa vantagem porque fica um pouco mais fácil de você fazer sala e High Jump Boots aqui pro Leaf. Nossa. Tá, mas o Leaf já tá com essa vantagem toda de volta. A Favo, qual o lugar que não pode aparecer várias suítes? Não pode aparecer em salas quentes. Não pode aparecer em Lower Norfair, não pode aparecer em algumas salas quentes de Upper Norfair, como o próprio Magia. Talvez possa aparecer em Double Mountain se tiver Speed Booster, que nenhum dos dois tem. Então, Varia Suit tem um lugar bem, uma quantidade bem limitada de lugares que pode estar. Na lógica, não prevê Hellrun. Hellrun é quando você vai em alguma sala quente sem a Varia Suit, porque você fica tomando bastante dano nessa sala. E nessa lógica aqui não está previsto o Hellrun. O Leaf não vai arriscar congelar os waivers em X-Ray. Também é só um check para esquipar, que não é um check muito seguro e que perde tempo se você morrer. Então é sábio esquipar X-Ray. GG Gauss. Eu também não conheço o meme GG Gauss. Eu tenho que me inteirar desses memes da comunidade. Só vale GG. É, exatamente. Não, eles estão numa posição bem confortável. Eu vou achar engraçado se eles encontrarem um Grapple Beam aí no meio do caminho, porque o Grapple Beam ele indica que Check to é possível, e sempre que você, ou que X-Ray também é possível. Se você encontra um Grapple Beam durante a seed, é sempre aquele desespero. Esse negócio, ele ficou procurando o Radiant Boots e perdeu a race. Ah, que pena. Porque é o item preferido dele. É. Cara, Radiant Boots é um item muito útil. Ele melhora muito a movimentação. Leaf levando dano aí do Kraid. Tá confiante demais, Leaf. Toma cuidado aí, agora tem que jogar seguro. Ah, o Rubens caiu. Eu acho que ele não conseguiu ver qual item estava em Sky Missiles. E ele nem quer saber, ele já vai partir pro boliche aí. O Leaf de novo não conseguiu fazer a quick kill, vai pro DLC. Tá apanhando um pouquinho aí pro Kraid. Mas logo, ó, já venceu aqui. E aí, salve, Agile.
Meu Batista, todos os itens é o meu preferido, sai correndo, coletando. É, pra quem não tava nas edições, nas corridas anteriores, o João Batista, ele participou de outras corridas e ele correu checando tudo que era possível. Ele ia checando umas coisas totalmente fora de lógica. Ele ia pra Crocomayer, Sutiles. É que o João, a gente sabe que ele não quer ganhar corrida. Ele quer ganhar por swag points. Pra ele a corrida não importa. O que importa é ganhar pelo swag mesmo. Três vanilla? Pera. Eu não vi. O Leaf pegou várias suits, eu não vi ele pegando. Radiant Boots aqui. Leaf foi querer ser desumilde, o chefe deu uma DLC. Sim, o Leaf estava muito confiante, levando dano à toa ali. Aí aparece ali o Ridley e simplesmente dá dano ali. Pegou não, era nisso. Valeu, padre. Eu pensei, poxa, ele não iria descer aí pra Radiant Boots se ele tivesse pegado várias suits. Nossa, o Leaf, vamos jogar um pouco mais seguro. Para de esquipar esses tanques. E pegar esses tanques, ele também ajuda ele, porque poupa ele de farmar um pouco. Ô, Metroid, pena. O Rubens, ele morreu para Mother Brain 3 na última corrida e pediu forfeit, infelizmente. João é runner de RBO. Ele olha a Hellrun e ri na cara dela. Não, apesar, assim, a gente faz esses memes com o João, mas é porque porque a gente ama o João. O João joga absurdamente bem. Ele é runner de RBO. A gente precisa tirar um pouco de sarro dele para ele ter um pouco de humildade, porque ele manda muito bem no Super Metroid. Sim, o Leaf tá meio que Go Mode. O Leaf só precisa de várias suits que vai encontrar ou em Maridia, ou pode ser que esteja em X-Ray, que nenhum dos dois checou X-Ray. E com essa quantidade de vida que eles têm e com as bombs, X-Ray está na lógica. Pode ser que eles precisem voltar. Eles também têm Radiant Boots e Speed Booster, então X-Ray está totalmente na lógica. E os dois partindo para Maridia. O Rubens nem quis olhar na cara do Craig. Ele já partiu ali direto para Maridia, visitando a Mama Turtle, enquanto o Leaf tá vendo o Main Street, quais são os itens que tem por aí. Não, essa seed aí tava muito gratuita. Tá muito de boa essa seed. Eles já estão com os melhores beam upgrades aí. Estão com o melhor beam combo. E detalhe que eles nem pegaram Spacer. Spacer foi o primeiro item da corrida anterior. Essa corrida nem pegaram Spacer. Tá bem diferente agora. Então, Metroid, eles estão sem bombs, mas eles sabem onde é que tem as bombs. As bombs estão na saída de Gauntlet. Os dois fizeram o check. O Rubens até tentou ir lá, só que ele perdeu muito tempo, ele não conseguiu, ele caiu no buraco, nos crumble blocks, e não conseguiu pegar as bombs. Então, X-Ray tá sim em lógica. Estamos na segunda corrida, Gilly. O Leaf venceu a primeira porque o Rubens deu forfeit em Modern Brain. E se o Leaf vencer essa segunda,
ele leva os 5 dólares para casa, essa fortuna, na cotação que a gente tem hoje. E essa quantidade de power bombs aí do Ruben está me deixando um pouquinho preocupado. Speed na sala do zelador, último check raid. Cinco doletas, João. Já falei antes, dá até pra comprar um Kinder Ovo com essa grana toda. E lembrando que essa daí é a partida disputa pelo terceiro lugar. E temos uma disputa Girl Power para as finais, Francie versus Scarlett. A vencedora vai ganhar 20 doletas. E a perdedora, que não é perdedora se está em segundo lugar, né? Mas a finalista que ficar em segundo lugar vai ganhar 10 doletas. É, o João tá pensando parecido comigo. Ah, e o Leaf não deu certo o micro-ondas, mas ele conseguiu dar aquele tiro no final, venceu rapidinho em um ciclo. Rubens também venceu aqui com o micro-ondas, o Bottom. Isso que eles fizeram é um glitch que você pode usar o Plasma Beam e você, se ficar ativando e desativando bem rápido o X-Ray, você conta de novo aquele dano e causa uma chain damage no inimigo. Você pode fazer isso daí com o Phantom, com o Bottom e com o Dragon, porque esses três chefes, a lógica do jogo original não prevê que você já tenha X-Ray, então eles não foram programados para X-Ray não, é Plasma Beam. Eles não foram programados para você lutar contra eles usando o Plasma Beam. As musas do Metroid, sim, a gente vai ter a corrida das musas do Metroid na final. As musas dando uma surra em todos os homens aqui da SGPT para mostrar que para que elas vieram, e mostrando que elas jogam muito melhor do que a gente. Ah, tem como fazer nos Metal Pirates também. Real. Mas o pessoal geralmente não faz. É, se bem que ele geralmente não fazem nos Metal Pirates porque em todas as corridas o pessoal geralmente já tem Speed Boost, já tem outras coisas. Mas é verdade, dá pra fazer Microwave nos Metal Pirates. É, qualquer inimigo. E os Metal Pirates, eles... Ih, vale a Suit depois de Dragon. Ok. A gente tem o Leaf em Go Mode e daqui a pouco o Rubens Farias também vai estar em Go Mode. E essa disputa aí tá muito acirrada. Agora ainda há chance do Rubens Farias vencer essa corrida, porque agora depende muito de execução. Mas o Rubens Farias, ele ainda precisa derrotar o Craig, que vai levar um certo tempo até ele derrotar. Mas a gente tem Go Mode pro Leaf. Ele só precisa derrotar o Ridley e partir pro abraço da Mãe Miolo. Varia GG. Vamos ver, agora é só, né, é questão de execução do Leaf. Mas lembrando que
os dois estão com bem pouca vida. Eles têm vida suficiente para derrotar Mother Brain, mas se o Rubens Farias ele perdeu para Mother Brain na última partida, qualquer coisa pode acontecer. Eu imagino que por causa do forfeit do Rubens, os dois vão salvar antes da Mother Brain. Eu espero que eles façam isso, mas tudo é possível. Tá bem difícil pro Rubens, também acho, mas não tá impossível. O Leaf, ele decidiu fazer check no Saint Pete. Eu não entendi porquê, talvez só por causa do caminho mesmo, aí já aproveitou para checar que tava no caminho. Mas com esses itens que ele tem, ele realmente, qualquer item que ele pegar é perda de tempo. Qualquer item que ele pegar no meio do caminho é perda de tempo. Talvez Energy Tank valha a pena só para se recuperar um pouco antes do Ridley e se recuperar antes da Mother Brain depois. Mas qualquer item que ele pegar aí não vai valer a pena. Será que é sub-hora hoje? Será que o Leaf consegue... A princípio o Leaf tá bem na frente. Eu realmente não sei se consegue sub-hora, mas eu acho que é possível. 20 minutos derrotar o Ridley com todos esses itens que tem, com Screw Attack, com Speed Booster, não precisa nem parar na nave para recarregar. É possível, acredito. Também acredito que dá sub-hora. A gente já teve run sub-hora nesse torneio. Não lembro se foi o Leaf ou se foi a Francie. Ou se foi outra pessoa. Mas a gente já teve uma run sub-hora. E aqui o Júlio tá mandando zica, porque o Júlio quer uma terceira partida, aí tá mandando zica pro Leaf. Não, mas se ele ganhar o terceiro lugar com sub-hora, vai ser muito bonito. O Leaf partindo aqui para um Gravity Jump. No jogo Vanilla e na lógica requer que você tenha Space Jump para conseguir atravessar esse lago de lava. Mas existem outras formas de você passar, você consegue fazer um lava dive somente com... sem nada, na verdade. Você consegue fazer um lava dive sem nada tomando damage boost. Consegue fazer um lava dive facilmente com high jump boots. E consegue fazer esse gravity jump, que quando você está na lava ou na água, você pula e desativa o gravity suit no meio do pulo, o jogo conserva sua velocidade vertical e você consegue dar esses pulos absurdamente altos. Esse líder de boas, tem tantos tanques. Sim. Não, com esses itens que eles estão, dá pra vencer bem de boa, porque com esse bincão combo, eles conseguem vencer o Ridley com 20 tiros carregados de plasma, mais ice, mais mais wave, mais charge. Eles conseguem tranquilamente vencer o Ridley. Eu acho que com a habilidade que eles têm, eles conseguem nessa vida. Tá bem seguro, e os dois têm Screw Attack, tem High Jump Boots que ajudam muito a desviar os ataques do Ridley. Eu acho que essa run tá bem segura. O Leaf passou um pouquinho de aperto aí no anfiteatro, mas já se recuperou. O anfiteatro é uma salinha perigosa também. Já vi uns morrerem para essa sala. E aqui vamos marcar o Craig. E o Speed Booster pro Rubens. Eu não vi se o Rubens. Eu tava olhando o chat e não vi se o Rubens pegou o Speed Booster, mas
Imagino que ele tenha pegado, senão eu desativo depois. Na N%, na Low%, eles vão com 3, porque só precisa de 3 Energy Tanks para terminar o jogo. O problema é que se você levar um dano do raio de ketchup da Mother Brain, GG. Não tem mais salvação. Leaf tentando fazer um Kego ali, conseguiu só no final. Então, no jogo Vanilla, geralmente a Mother Brain faz com somente 3 tanques o N%, porque você precisa de 3 tanques para conseguir sobreviver ao raio de arco-íris da Mother Brain. Mas, se você não tiver várias ult, você precisa de 7 tanks para sobreviver. Não, na verdade, 6 tanks. 7 se quiser fazer o stand-up bleach. Agora o Rumins acelera um pouco. Acelera, mas o Leaf já tá chegando aqui no Ridley. E ele tá jogando muito arriscado. Vocês viram se o Leaf salvou no King Hunter Shaft? Porque tá muito arriscado essa jogada ali. Eu acho que ele consegue vencer. Mas mesmo assim, lutar contra o Ridley nessa quantidade de vida não é uma porta muito segura. Não salvou, nossa! O Leaf só não pode tomar dano da cauda do Ridley, que dá mais dano. Esse foguinho não tem tanto problema. Eu acho que com o chute dele conseguiu, ufa, que alívio. O Leaf querendo matar a gente do coração com essa batalha aí, mas ele, assim como a Francis, são muito confiantes e vão para esse chefe com pouquíssima vida. Aqui descobrimos que é sinônimo de coragem, o Leaf. Não. O Leaf realmente quer ganhar e quer ganhar em sub-hora para fazer essa jogatina aí. E agora essa fuga de Loyal Nofé vai ser bem tranquila, porque ele tem Straw Attack. Então não tem que se preocupar com os 6 mosqueteiros, nada. Que Hunter Shaft é bem de boa sair. Enquanto isso, o Rubens está subindo a pior sala do jogo, que hoje ninguém acha a pior sala do jogo, mas por muito tempo foi chamada assim. Então, Metroid, ainda não é GG, verdade, não vamos comemorar a vitória antes de terminar a partida, porque qualquer coisa pode acontecer. Pode ser que vão jogando Zika aí, pessoal. Pessoal que tá no time Rubens. Pior que agora é a única coisa. O único lugar mesmo que eu acho que é meio arriscado é a Mother Brain. Eu acho que tirando a Mother Brain, tá tudo bem seguro aí. O Leaf não precisa nem parar na nave para recarregar os mísseis, porque ele já tem mísseis suficientes. Se ele fizer o Zebtite Skip, ele consegue matar os Metroids e consegue matar Mother Brain com 6 tiros, mais 3 mil de dano. Então ele está numa situação bem segura de vencer. Ele pode, se quiser, matar os Metroids de Turian com mísseis normais, só para garantir que vai ter uns farms melhores. Pode até fazer uns farms aí no meio do caminho. Tem no meio do caminho aquela
a sala do peixe vermelho, que na saída tem aqueles ímãs que dá para formar, que dá para formar super mísseis. Ele tá numa situação bem segura. É, o Júlio dizendo, o Leaf ainda pode tomar um ketchup, mas um ketchup não vai matar ele nessa situação, tá? Dois ketchups aí já é outra história. Que zica, esclarecimento de possibilidades aqui. É, não, é bom esclarecer as possibilidades, não. Não vamos mandar as zicas, até mesmo porque terminar em terceiro lugar com uma run sub-hora ia ser muito bonito. Pelo jeito é Rubens de Sonic. Mas o Rubens também não deve ter maiores problemas para derrotar o Ridley. Ele tá optando por pular bastante, que quando você pula no Ridley você consegue uns padrões um pouco mais fáceis e mais seguros, mas você não consegue setar tão fácil esse padrão que estão vendo agora, que é o padrão pogo, que você consegue dar um dano um pouco mais rápido no Ridley. E geralmente o melhor padrão para você gastar as Power Bombs nele, porque ele consegue uma quantidade de danos por segundo um pouco mais rápida com o Ridley. E o Leaf já chegou em cratéria. E sub-hora é muito possível. Ele chegando em Turian em uns 6, 7 minutos ele consegue terminar essa partida. Então sub-hora é uma possibilidade muito real nessa partida. Ele optou por recarregar aqui na nave, vai jogar seguro. Ainda mais porque ele já está com um tempo bom. E vamos marcar aqui o Ridley para o Rubens, que ele derrotou sem maiores problemas. Ô João, esse Sonic de Super Nintendo é um Sonic meio suspeito, tá? Eu não sei se a SEGA tem algum envolvimento com esse Sonic. Tati dizendo que vai perder os pontos. Não, uma galera tá reclamando, mas tá aí a Franci tá comemorando de alegria aqui com a vitória. E sub-hora é uma possibilidade muito real. Eu chuto que vai dar uns 57, 58 minutos em alguma coisa. E aí, pessoal, quem tá na chat, o que que vocês acham? Acham que eles arriscam salvar os animais? Eu acho que não, né? Numa run boa dessas aí, eu deixaria um churrasco bem gostoso para comer. Sonic de Super Nintendo também é conhecido como o jogo do ligeirinho, verdade. Uma cópia de Speed Gonzales. Sim. Não, tinha um monte de jogos assim que eram cópias, tipo a Turma da Mônica também era cópia do Wonder Boy e tal. Aqui a gente tá vendo o Leaf sem maiores dificuldades aqui nos Metroids. Tá muito rápido. E agora Rubens acabou de sair de Lower Norfair. É difícil subir hora pro Rubens. Não. É, na real nem é. Eu acho que não é possível subir hora pro Rubens. Mas pro Leaf, vamos ver agora se ele consegue fazer o Baby Skip. Baby Skip é meio complicadinho, mas ele tem Plasma, ele tem Wave Beam, ele tem High Jump Boot, ele tem todos os itens necessários para fazer de formas mais tranquilas, mas ele não deveria ter voltado nesse segundo pulo na tentativa do Baby Skip. Ele deveria ter simplesmente parado um pouco e corrido, não conseguiu manipular muito bem
o Baby nesse padrão aqui. Se o Rubens souber Out of Bounds para forçar os créditos. É uma possibilidade, ele tem X-Ray, né? Ele tem X-Ray, tu sabe que X-Ray você consegue fazer todos os glitches possíveis. E agora o Leaf tá partindo pra Mother Brain. E salvando como toda pessoa prudente. Já desativou o Screw Attack para fazer aquele Zebetage com maior facilidade. Dá para fazer Zebetage com o Screw Attack se você fizer um down back, quando você consegue naquele link que atingiu ele por cima, você consegue pular e fazer um down back para ir para frente e fazer o Zebetage, mas é algo meio preciso, então o pessoal prefere um pouco desativar o Screw Attack, que deixa muito mais fácil fazer o Zebetage Skip. A mesma coisa, Matheus. E agora essa luta aí vai ser emocionante. O Leaf tem que tomar bastante cuidado, mas ele tem o melhor beam combo. Ele com 20 tiros consegue matar a Mother Brain. Levou um dano da batata frita, mas se ele não levar dano do ketchup, eu acho que tá de boa. E partiu para a última fase da Mother Brain. Bem, a partida aqui é muito difícil o Leaf perder. É muito difícil, então é quase garantido a vitória dele. Vamos ler os comentários em sequência aqui. Salgadinho sempre faz zero skip com... Eu também sempre tento fazer zero com o Protect. Não é tão difícil quanto parece, mas se você errar, você perde um pouco de tempo. Também daria para fazer com Speed Booster, só que é bem preciso o Short Charge com 3 Step Stutter. E respondendo a Favo, 710... Provavelmente não vão, porque eles estão com uma pace muito boa. Eles estão com uma pace muito boa e é capaz dos dois acharem que estão ganhando o jogo. Então eu realmente não sei qual caminho eles vão. Mas eu duvido muito. O Leaf não deve ir porque o Leaf está com uma pace de sub-hora. Apesar de que é possível salvar os animais e dar sub-hora nessa sede. O Lift não costuma ir. E assim, a gente tem 5 dólares em jogo. Quando tem 5 dólares em jogo, o pessoal geralmente não costuma salvar. O Rubens foi pego ali pelo Metroid, mas matou ali com as Power Bombs, perdeu um pouquinho de tempo. E o Leaf tá usando aquela estratégia mais segura do Cantinho da Vergonha. Essa estratégia é um pouco mais lenta, porque esses Hyper Beams dão bastante lag, o melhor é se aproximar um pouco e ficar pulando, mas o Leaf tá querendo jogar de forma bastante segura. 5 dólares, Agile! 5 dólares, esse pessoal aí vai ficar ricaço. Até para comprar uma casinha em Jurerê com isso. E o Rubens também não conseguiu fazer o Baby Skip. Infelizmente nenhum dos dois conseguiu. E a princípio, tá tudo indicando a vitória do Leaf. O Lucas e a Franci super contentes com as apostas deles.
Fizeram a prediction no Leaf e acertaram. Brawlers igual uma rodada de cesta do lixo. Ah, pois é. Eu só perde se o emulador crashar. Olha, tá dando umas travadinhas aqui. Eu tô preocupado. Não fala, não joga zica. E GG Leaf. O Leaf venceu essa partida. Jogou muito bem. Imagino que ele venha pra entrevista agora. E parabéns, Leaf. Se eles vêm aqui para entrevista. GG, sub hora, 58 minutos e 32 segundos, muito bom. E o Leaf está aqui no servidor. E aí, Leaf, parabéns pela vitória. Como é que está se sentindo agora que ficou em terceiro lugar, ganhando 5 doletas? Então, eu tô me sentindo normal. A Franci com certeza tá se sentindo 5 dólares mais rica, né? Mas. As partes. E. Bom. O Rubens, ele infelizmente morreu aí na primeira race, né? Sim. Bad. A gente não conseguiu ver como é que ele morreu, só vi comentários que ele comentou Modern Warfare 3. Ele tomou um ketchup na cara. Ele. Mas. E aí eu tava. Se não fosse forfeit dele. Eu não sei se ele tinha salvo antes também. A questão é que. Provavelmente ele não salvou, né? A questão é que eu tava saindo de Dragon procurando munição ainda. Eu fui pra Mama Turtle, achei plasma, achei a tanque. Fui pra Billy Mays, achei Speed Booster. Mas munição que eu precisava, não achei. Foi a primeira vez, acho que foi a primeira vez que eu matei os 4 chefes e fiquei tanto tempo assim procurando munição. Mas... a gente tava comentando que você skipou todos os cheques de Bubble Mountain, foi direto pra Maridia, e só que Maridia ainda tava com pouca munição. Você decidiu umas jogadas bem arriscadas, né, nessa corrida. Eu geralmente faço isso. Mesmo com escasso de itens, eu geralmente dou preferência pra Maridia. Eu sei que às vezes não tem tanta lógica, porque Bubble Mountain acumula muito item, né? Bem próximo ali, mas é uma área que eu pessoalmente, pra mim, a seed boa é, que, é a seed que não tem nada ali, sabe? Não, que... não tem. O Ridley geralmente ou é o último ou é o penúltimo chefe. E nesse ponto do jogo, tendo matado 2 chefes, explorado mais um pouquinho, eu geralmente já gosto de ter tudo que eu preciso. Mas, bom, a segunda seed recompensou bastante. Nossa, foi muito fast. Já pegou plasma, ice, charge, tudo no início. Essa seed foi muito gratuita, esse sub-hora aí foi bem conhecido. Sim. Podia ser um pouco menos, eu me arrependi ali do check em Norfer antes de subir Maridia. Eu sei que Maridia tem muito mais item e a rota é pra Dragon, só que...
só quem tá na race sabe, às vezes dá aquele feeling, porque assim, eu já achei, já achei não. Eu vi no torneio, eu já vi Varia em high jump. Então, Varia em Bubble Mountain também acontece, né, já que o jogo deu speed. Então, enfim. O Rubens tem que salvar os animais, olha só. Mas... Não, mas é, aquela... É que assim, quando a gente tá em Randomizer, a gente tem costume de partir pra Lower Norfair direto, porque sempre tem aquela ideia, pô, será que tem um Vale ali? Será que tem uns 4 itens pra eu checar? Então, pode ser que esteja e vai poupar um backtracking, né? Então, não é uma decisão tão absurda assim, não. Pois é. E, bom, resume um pouco pra mim aí da partida em relação ao Rubens, né? Já que ele, infelizmente, deixou avisado que não vai poder participar hoje da entrevista. Então, mas, como é que foi o Rubens em relação a essa última... Então, primeiro vamos parabenizar aqui o Rubens por ter terminado essa partida. O Rubens, ele divergiu um pouco as rotas. Na primeira partida a gente achava que o Rubens iria ganhar, porque ele tinha encontrado charge. Ele encontrou charge em Double Chamber e já partiu para Mother Brain, enquanto você ainda estava procurando algumas coisas. Nessa última partida foi... Vocês dois estavam bem próximos. Onde teve maior divergência, um é que ele foi para Gauntlet, porque ele viu que tinha bombs na Gauntlet, mas no final ele não conseguiu pegar as bombs, ele caiu lá naqueles crumble blocks e não conseguiu pegar. E ele, diferente de ti, ele não desceu para Norfair, ele já foi direto lá para... Já foi direto para Maridia, derrotou o Dragon. Mas por outro lado, você tinha uma certa vantagem, porque você não tinha ido para Gauntlet, o que já deu uma grande vantagem para ti pelos itens que tinha. E você tinha ido para Dragon antes de... para Quaid antes de ir para Maridia, e com isso você conseguiu o Speed Booster. E o Speed Booster também te deu uma certa vantagem. E enquanto isso, o Rubens ele estava indo para... para Quaid, mas ele estava sem Speed Boost, ele não... Ele ainda precisava lutar contra o Quaid para descer para Lower Norfair, então a rota dele foi um pouco pior do que a sua. Aquele seu feeling de ir para Quaid não foi um feeling muito ruim, não. Entendi. Mas... ele foi pegar bomb antes de... descer pra Brinstar? Ou ele foi pegar sim, bombas? Sim, antes de descer pra Brinstar, ele foi pegar bombas porque ele... Eu acho que foi porque ele já tinha o suficiente e depois ele desceu pra Brinstar. Ele tinha power bomb suficiente e o Skull Attack, então ele conseguia fazer bem, bem confortável. O problema é que ele caiu nos combo blocks e não conseguiu pegar aquelas bombas. Entendi. Bom, pra mim, a lógica foi bem simples. Eu desci porque, basicamente, tem muito item pra checar ali. Então, assim, se eu, por exemplo, acho Space Jump ou as próprias botas, como foi o caso, né, que eu achei em Wrecked Ship, não precisava mais de bombs pra subir Low Norfair, né? Então, enfim. Sim. Não, aquelas High Jump Boots, eu imaginei que o pessoal devia estar... Que você e o Rubens deviam ter ficado bem aliviados quando encontraram aquelas High Jump Boots em Gravity. Assim, se eu não tivesse achado High Jump Boots ali, eu ia imediatamente atrás de bombs. Imediatamente. mesmo assim, mesmo saindo de Wrecked Ship, eu ainda fiquei com uma pulguinha atrás da orelha. Porque... Que eu pensei, caramba, tem bombs ali e bombs da lógica para as power bombs de cratéria, né? Podia ter alguma coisa ali. Só que depois, bom, eu só precisava de Varia. E
E Varya não poderia estar ali, né? Logo no início do jogo. Sim. Então. Tem Suit Restriction. Isso. Só foi embora. É, o único lugar que poderia estar seria talvez X-Ray, que requer bombas, né? Isso, exatamente. Mas tirando isso, não foi uma. Eu achei que a sua lógica foi muito boa. Na primeira corrida também tinha alguma coisa. Tinha Space Jump na Gauntlet que ajudou bastante. Foi uma boa corrida, conseguiu planejar muito bem essa rota. E agora eu acho que. O Space Jump ali eu peguei antes de Wrecked Ship porque ajuda muito para Sky Missiles, né? Então. Ajuda Sim. Muito pra aquele check. Não, aquele check. Se tu não tiver High Jump Boots com Spring ou Speed Boost ou alguma coisa que facilite, você perde muito tempo para fazer aquele check. Então, o Space Jump ajuda bastante. E a gente já teve Soot lá, então é bom não skipar aquilo. Sim. Ah, o pessoal tá pedindo os pontos aí, né? É, eu não sou moderador, Lucas. Já tô fazendo os moderadores. Tá feito. Recebam os pontos aí. E vou aproveitar aqui também para divulgar novamente a tabela do torneio no Challenge e também aqui no planilhas do Google. Bom, levei $5 hoje. Terceiro lugar aí concluído. Agora a briga é só pelo pódio, né? Teremos uma final feminina aí, Scarlett versus Francie. Minha torcida, não preciso nem falar, né? É óbvio. Qualquer coisa que eu falar diferente de Francie, eu durmo no sofá. Mas é isso aí. Primeiro e segundo lugar em jogo, $20 e $10, respectivamente. E, bom, acompanhem aí, né, a reclamação, a agenda. Nenhuma das races foram marcadas ainda. Eu acredito que quando elas forem marcar, elas vão marcar duas seeds pelo menos de uma vez. Vamos ver. E daria talvez até umas três só para ter uma final mais especial, né? Sim. Mas, bom, eu vou aproveitar aqui também para divulgar o torneio de Metroid Zero Mission. Se inscrevam, participem. As inscrições terminam dia 16 de maio. Já postei a primeira parte do tutorial nessa sexta-feira. Tutorial que será dividido em 3 ou 4 partes. E, bom, tentem a sorte aí. Até o Thug já fez a inscrição aí, então. Pô, se o Thug vai jogar, qualquer um pode. Nossa! Coitado. Brincadeira. Mas é isso aí, galera. Da minha parte é isso. Muito obrigado aí ao Júlio, né, pelos comentários. E Tracker, inclusive. Exclamação R, exclamação C. Obrigado pelo convite, a oportunidade aí. Sim. E aí, parabéns pela vitória e parabéns para a Franci pelos $5. É, exatamente. Obrigado também a Fran pela força na Seed, ao Tso, que ficou aí responsável pelos painéis, né, pelo sync, pelo crop, etc. E a todo mundo que assistiu, que acompanhou aí, beleza? Forte abraço a todos, muito obrigado. Um abraço, pessoal, até a próxima.